A universalização do ensino médio é um dos 8 objetivos do milênio instituídos pela ONU. Para atingir essa meta, o Brasil aumentou os investimentos em educação. Além disso, o programa Bolsa Família garante a permanência das crianças na escola. Dados do Ministério da Educação indicam 97% de cobertura no ensino fundamental. O aprendizado nessa escola pública de Formosa, município de Goiás, é diferente dos colégios da cidade. Nós aprendemos a colher, a plantar e a comida aqui é muito boa também. A escola é agrícola. Além de aprender dentro da sala de aula, eles também estudam assim, ao ar livre. Hoje, por exemplo, é dia de horta. Eles estão colhendo cenoura e beterraba. Os alunos também aprendem a cuidar de animais, praticam esporte, fazem artesanato, reforço escolar. Eles ficam na escola de manhã e à tarde e têm 3 refeições garantidas todos os dias. E a comida é bem diversificada. Arroz, feijão, tomate, alface, carne e frango, salada, essas coisas aqui que fazem para a saúde. Tudo pensado para garantir uma alimentação equilibrada. A gente tem uma horta orgânica, a gente recebe doações dos chacareiros vizinhos também. A nossa comida é bem nutritiva, bem balanceada. A instituição conta com o Programa Federal Mais Educação, que financia a adoção do ensino em tempo integral. Essa ação permitiu também que a escola abrisse mais vagas para o ensino fundamental. Há 3 anos só existia na instituição o ensino do 6º ao 9º ano. Quando o programa chegou, foram abertas turmas da educação infantil até a 5ª série. Há 2 anos eram 270 alunos, agora são 420. Temos que ter toda uma estrutura para receber o aluno, desde o professor até o monitor, que o projeto oferece, que é o Mais Educação. Um dos objetivos do milênio prevê a universalização do ensino básico, que é a garantia do acesso à escola para todos até o fim de 2015. O Brasil já conta com mais de 97% de cobertura no ensino fundamental, de acordo com o Ministério da Educação. Já a educação infantil atende cerca de 85% das crianças. A educação básica é de responsabilidade de estados e municípios, portanto, são eles quem efetivamente abrem as vagas, mas os recursos do governo federal são necessários para tirar os planos do papel. Os investimentos em educação conheceram um crescimento muito grande nos últimos anos. Nós saímos de um patamar da ordem de 4,2%, se eu não estou enganado, alguma coisa desse tipo, perto de 4% do PIB, até o patamar atual que é superior a 6% do PIB. O Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento destaca o avanço do Brasil no fornecimento de educação em tempo integral como um dos fatores que vem garantindo o desempenho do país no cumprimento do objetivo. A gente está tendo uma interessante abordagem com a educação período integral, que se está ajudando cada vez mais a avançar nesse sentido, não só para garantir que a criança está lá inscrita, né, que inclusive a Bolsa Família, por exemplo, ela incentiva que as crianças fossem matriculadas nas escolas, mas também que as crianças ficassem no meio escolar, garantindo alimentação, garantindo supervisão deles durante o dia todo.